Olá pessoal, meu nome é José Thiago, trabalho na gráfica rápida Atitude Impressa, gravo conteúdo aqui para o YouTube e para o Instagram, trabalho nessa área há mais de 18 anos e vim hoje falar para vocês quais os cuidados vocês devem tomar antes de comprar uma impressora com book ink e depois de comprar quais os cuidados necessários. Então se você já gostou desse tema, fica com a gente que o vídeo vai ser massa. Então pessoal, vamos falar agora nesse vídeo dos cuidados necessários antes de comprar o book ink e depois de comprar uma impressora com book ink, certo? Antes de começar o vídeo na prática, queria convidar vocês para curtir o nosso vídeo, se inscrever no nosso canal. Se você está vendo esse vídeo pelo Instagram, dá aquela curtida, dá aquela compartilhada com pessoas que também gostam desse conteúdo e também se puder nos segue, se você também estiver vendo esse vídeo no Facebook, te convido a fazer as mesmas situações. Então vamos lá. Antes de tudo, pessoal, vou contar um pouco da história do Book Ink e o porquê é importante você conhecer os princípios de funcionamento, o porquê o Book Ink se tornou tão popular no meio das impressoras domésticas e em escritório, beleza? Tudo começa, pessoal, quando as fabricantes tiveram um movimento de oferecer impressoras eram vendidas com cartuchos com uma quantidade de tintas generosas. Só que essas impressoras eram caras e, por consequência, não eram muito utilizadas no meio doméstico. Daí, a popularização da informática aconteceu nos anos 90 e daí as pessoas tiveram a necessidade de ter as impressoras. E qual foi a movimentação dos fabricantes nesse sentido? Ao invés de oferecer um equipamento robusto e com muita tinta, eles ofereciam um equipamento que, de certa maneira, atendia às necessidades domésticas, porém, com aquela velha esperteza de aumentar e muito os lucros. E qual era essa esperteza? Oferecer um equipamento básico, porém, com um cartucho realmente caríssimo. Eu acompanhei essa fase assim que eu comecei a comprar impressoras, no caso, para uso doméstico. E eu tinha a situação de uma impressora custar R$150 e o... Só um instante, vou parar aqui. Tá fechado? E eu tenho a situação de uma impressora custar R$150 e um cartucho custar por volta de R$50 a R$60. E, poxa, e não é um cartucho que você vai conseguir fazer milhares de impressão, não. Dá para fazer 100 impressões. Você tem noção, um cartucho vinha lá na etiqueta 3,5 ml. Hoje a gente tem book aqui com 500 ml. Então tem muito essa situação. Só que daí o mercado ele é implacável e começou a movimentação lá por volta dos anos 2000 da instalação dos book inks, principalmente em impressoras Epson. Tem os quatro cartuchos separados desde o começo da sua fabricação. Então os book inks eram bem mais fáceis de ser instalados em impressoras Epson do que HP ou em outras marcas. E daí cada vez mais esse sistema foi se popularizando, cada vez mais os fabricantes de book inks e tintas foram se aperfeiçoando até chegar no que é hoje. E assim, pessoal, numa terceira movimentação de mercado, os próprios fabricantes agora, já há uns 5, 6 anos, começaram a oferecer a impressora com book ink de fábrica. Então eles perceberam que não dava para lutar contra o book ink, tinha impressora realmente que o pessoal lutava, botava vários obstáculos para a instalação do book ink e não dava certo. O pessoal da instalação do book ink conseguia desbloquear oferecendo a impressora já instalada, tudo bonitinho, beleza? Então essa é uma breve história do book ink e por que ele se tornou tão popular, que é simplesmente pela economia do preço por página impressa, certo? Agora, o que você precisa saber para dar o próximo passo na compra da sua impressora? Você precisa entender que existem três tipos, de uma maneira geral, de book inks. Então, vamos aos três tipos. O primeiro tipo, gente, é o tipo de book ink que já é instalado de fábrica. Vou botar agora uma impressora aqui, aquela velha mágica de edição que eu faço, que o meu editor não gosta, mas fazer o quê, né? Vou fazer o que a máquina vai aparecer. Uma máquina com book ink de fábrica. Então,
Tcharam! Gente, essa daqui é uma impressora com booking de fábrica. E olha só como toda a carcaça da impressora e até outras situações dela são adaptadas, não, são fabricadas para essa finalidade de ter um booking, ó. É de fácil transporte. As mangueiras aqui, não sei se você dá para perceber, deixa eu ver ali no vídeo, dá para perceber realmente que elas são realmente mais resistentes. O preto, ela tem uma vazão maior, tudo direitinho aqui para recarregar, uma facilidade enorme, sem contar que a própria fabricante fornece as tintas. Então, para você ter noção, de você sair de um cartucho que tinha no máximo 10 ml e custava lá 50, 60, essa daqui, eu acredito que a Epson chegava a ter por volta de 30, R$ 40, que consequente, comparando com a HP, tem um custo mais baixo. Porém, hoje você compra por volta de R$ 70 a recarga com 100 ml. Olha a diferença, olha a proporção. 10 ml e agora 100 ml, que é fácil de recarregar. Porque a dificuldade que eu vou mostrar nos outros tipos de book é essa dificuldade da recarga, essa dificuldade de você encontrar a tinta. Aqui não. Aqui está tudo tranquilinho, tudo bem adaptado. Se você vai transportar a impressora, ele tem esse botãozinho aqui, cadê ele? Isso, esse botãozinho aqui que você fecha. Olha só, eu tenho aqui o suporte da impressora feito especialmente para suportar. Eu carrego a impressora sem muitas dificuldades, porque o booking já é instalado de fábrica. E a principal vantagem é essa, que tudo aqui já é projetado para ter esse book, beleza? Agora vamos para o segundo tipo de book ink que você tem que saber antes de comprar a sua impressora. Meu editor, tira a máquina e que a mágica aconteça. Meu editor, tá bacana? Gente, esse é o tipo de book ink, o segundo tipo que eu quero mostrar para vocês, que é o book ink adaptado a uma impressora que não vem com book ink, porém ele só tem a necessidade de intervenção física. Então, o que é que você quer dizer com isso, Thiago? Você só precisa de um book ink, certo? E do que vem, né? Do que vem da embalagem do book ink, mangueiras, as priseirazinhas, os adesivos para você colar melhor o book ink. Só precisa disso para fazer a instalação do book ink. Normalmente, esses tipos de impressora, o fabricante não coloca nenhuma dificuldade para você instalar. Logicamente, você instalando um book desse, você perde a garantia da impressora. Desculpa. Então, pessoal, esse daqui é o tipo de book ink só de intervenção física. E a vantagem é o custo. O custo de quê? Que você não vai precisar de nada. Inclusive, essa daqui é uma impressora que eu super recomendo. É uma Canon 4110, que tem um ótimo custo-benefício, que é muito fácil instalar o book dela daqui das impressoras que compramos aqui. Ela é a segunda mais fácil. A primeira é uma HP 5400. Se o meu editor tiver ligado, o editor bota aqui uma foto, você aqui, não sei onde vai ser, de uma 5400, que é muito fácil instalar um book dela. É só você comprar um super cartuchão e adaptar. Mas aí ela foi embora, deixou de ser fabricada. A HP tem essas estratégias de mercado que a gente não entende. Mas enfim. Esse booking só necessita, lógico que você pode facilitar ainda mais a instalação comprando cartuchos que já são pré-adaptados para os bookings. E aí que facilita mesmo. Você vai procurar no Mercado Livre ou em qualquer marketplace desse da vida que tem lá cartuchos para Canon. Você vai precisar utilizar os próprios chips que vieram nessa máquina, mas principalmente para quem quer realmente instalar os seus próprios books, esse é o primeiro passo. E eu vou conversar com vocês que isso aqui é o que a gente faz bastante aqui na Gráfica Rápida Atitude Impressa. Instalamos os próprios books desde que eles só precisem de instalação, de intervenção física, beleza? E vamos agora para o terceiro tipo de book ink que você precisa saber antes de comprar a sua impressora com book ink. Acontece a mágica novamente e... Gente, e esse aqui é o terceiro tipo de book ink que você precisa saber antes de comprar a sua impressora com book ink.
Essa impressora tem intervenção física, tem instalação aqui dos bookings, com as mangueiras, tudo certinho, tudo bonitinho. Porém, ela tem uma segunda intervenção, que é a intervenção do software da impressora. Então, o que é que acontece? Muitos fabricantes lançam modelos de impressoras nas quais eles, mesmo você recarregando o cartucho, usando o mesmo chip, você não consegue fazer a recarga do cartucho, tem que exatamente comprar um novo cartucho como eles tanto querem. Por quê? Eles não lucram muito na impressora. Lembrando aquela dica que eu dei a vocês, o que eles vão lucrar mesmo é na tinta, beleza? Então, vocês imaginem a situação que essa impressora aqui tem uma dificuldade a mais. Vale muito a pena, porque existem bons prestadores de serviços que instalam o booking direitinho. Aqui na nossa região, eu confesso a você que eu não encontrei e tive que pedir fora. Esse book aqui está bem instalado, porém, para quem está começando, daqui a pouco eu vou falar sobre toda essa situação aqui das mangueiras e tudo mais. Mas, voltando aqui, a informação principal dessa impressora é que é necessário fazer duas intervenções, tanto física quanto no software. Então você tem que ter cuidado, porque nesse tipo de intervenção, principalmente as atualizações que o fabricante pede, você não pode fazer, porque pode atualizar a impressora e essa intervenção ser desfeita. Lógico que provavelmente você não vai perder a impressora. Nesse caso aqui dessa impressora, você não vai perder, porque existem métodos de refazer a instalação, mas aí fica a dica que você vai ter uma dificuldade a mais na hora de um cuidado a mais na hora de comprar esse tipo de impressora com booking que precisa de dois tipos de intervenção, beleza? Agora eu queria falar para vocês os cuidados que vocês devem ter com cada tipo de book desse e de uma maneira geral com os books, beleza? Gente, o primeiro cuidado que você deve ter, que é uma regra, que é uma lei, é uma obrigação, é o Zobook nunca deixe faltar tinta. Eu vou repetir, nunca deixe faltar tinta. E por mais que eu repita, provavelmente você, quando começar, vai deixar faltar tinta. É uma regra. Por que isso acontece, gente? Porque como a adaptação, ou até mesmo os books de fábrica, muitos dessas adaptações precisa do olho humano para ficar averiguando. Ela não tem aquele software bem apurado que, quando falta tinta, ela para a impressora, como normalmente existe nas impressoras laser. A impressora laser, você começa a pedir toner uma, duas vezes, você dá aquela velha batidinha no toner para cair mais, só que chega uma hora que ela trava. É justamente para proteger o sistema. Essa daqui não. E isso, gente, é uma das características que diminuem bastante a vida útil da impressora e da cabeça de impressão. Então, a primeira dica, o Zobook Ink não deixa faltar tinta, beleza? Vamos para mais uma dica para você que precisa de Book Ink nas impressoras. Um cuidado muito necessário para você que usa impressora com Book Ink, principalmente os Book Inks adaptados, esse cuidado aqui, ó, com essas mangueiras. Vocês não queiram passar a situação de ver uma mangueira dessa sendo rompida, furada ou de alguma maneira solta aqui dos book inks no meio de um dia de trabalho, aquele dia de trabalho bem corrido. Por quê? Isso aqui começa a melar tudo, começa a entrar no sistema, você começa a se desesperar. Se você não souber que é necessário só dar uma tampadinha aqui ou simplesmente desconectar a mangueira em alguma situação, vai dar um problema retado. Então, muito cuidado. Para vocês terem noção, esse booking aqui, eu não considero ele com a instalação premium. Por quê? Já existem fornecedores que entregam isso aqui, ó, já colado. Todo bonitinho, todo bem estruturado. Esse aqui não. Esse aqui, só que como a gente já tem uma experiência, o que é que a gente precisa? Comprar a... Tô fechado. Tem disso também, porque a gente tá gravando, viu? Mas vamos lá, editor, bota a moça falando mesmo, editor, e vamos continuar. Deixa eu ver onde eu parei. Sim, algo cuidado com essa situação. Lógico que também dá para fazer um remendo, para você realmente não precisar trocar o sistema todo, trocar a mangueira. Já compramos aqui um book ink, tá faltando só vergonha na cara e tempo,
não sei se é mais vergonha na cara ou tempo, para realmente melhorar isso aqui. Porque como a intervenção física, como eu falei, nós mesmos que fazemos aqui na gráfica rápida, para isso é só o quê? Conectar direitinho as mangueiras aqui, comprar um booking compatível, que fique super bem adequado à impressora e pronto. E a gente vai colocar um dispenserzinho aqui atrás, que daqui a pouco eu vou falar sobre o dispenser, que fica tudo joinha, bacaninha, bacaninha, beleza? Então, esse é mais um cuidado que você precisa ter com essas mangueirinhas. No caso dos bookings já instalados, esse cuidado ele não precisa ser tanto, porque as mangueiras são de uma resistência, são de melhor resistência, e também não fica essa coisa toda aqui, essa jossa aqui que não está muito bem instalada, beleza? Então esse é um dos cuidados, e vamos para mais um cuidado que você precisa ter depois que comprar sua impressora com booking. Gente, um cuidado que você tem que ter com certeza é qual tinta utilizar. Nas impressoras com os bookings já instalados, as fabricantes oferecem a tinta. Porém, como você viu, é por volta de 60 a 80 reais. Eu não sei como está na sua região, mas aqui temos algumas impressoras que compramos a tinta original. Porém, 90% das impressoras a gente compra tinta paralela, que não é a oficial oferecida pelo fabricante. E aí que pode ocorrer um problema. Por quê? Porque normalmente essa tinta vai ser 10 vezes mais barata do que a tinta original. Como assim, Thiago, 10 vezes mais barata? O custo de 60 reais, 100 ml, você vai ter em 1 litro de tinta. Por volta disso, às vezes um pouco mais, às vezes um pouco menos, mas gira em torno dessa proporção. E daí, olha só, como diz o famoso pega a visão, olha só a situação. Eu saio de uma situação de ter 3 ml a um custo por volta de 50 reais, passo para ter 100 ml por volta de 50, 60 reais também, e agora tem 1 litro. Realmente é uma economia fantástica. Porém, você tem que atentar a esses cuidados que eu estou falando aqui na hora de adquirir o seu book dos cuidados. E daí, uma das grandes dúvidas é se você vai utilizar a tinta tipo corante e a tinta tipo pigmentada. Gente, assim, é muito peculiar ao uso que você vai ter nessa situação de escolher as duas tintas. A tinta pigmentada, ela é direcionada para ter uma maior durabilidade da cabeça de impressão, certo? Além de uma maior durabilidade da cabeça de impressão, ela tem a peculiaridade de imprimir e fazer com que a leitura dos códigos de barra sejam facilitadas. Normalmente essas tintas pigmentadas são resistentes à água, certo? Porém, o custo dela é quase o dobro de uma tinta corante normal. E quais são as vantagens da tinta corante? Ela entupe menos o cabeçote de impressão, dura menos, mas porém ela é um pouco mais corrosiva e ela tem uma melhor nitidez nas cores. Então, para impressão, por exemplo, de fotos, em papéis fotográficos, você não vai utilizar tinta pigmentada. Você pode até utilizar, mas o resultado não vai ser tão excepcional quanto a tinta corante. O que eu recomendo aqui para a gente da gráfica rápida tinta impressa? Como os nossos impressos dessas impressoras já de tinta elas não requerem muita qualidade, eu opto pelo custo. Vou ser sincero para vocês. E eu não consigo. Toda vez que eu chego lá no técnico, que é o nosso amigo Léo, e eu sempre faço a pergunta: Léo, mas cara, eu não uso tinta pigmentada e eu fico muito satisfeito com a durabilidade das minhas impressoras. E ele fala: Thiago, mas é sempre a tinta pigmentada, vai ser menos corrosiva e vai dar uma maior durabilidade à cabeça de impressão. Porém, tem uma situação aqui interessante: se você deixar a impressora parada, que é outra coisa que você não pode fazer, daqui a pouco eu vou falar sobre isso, com o book ink, a tinta pigmentada, por ela ser mais grossa, vai facilitar o entupimento. Então tem que ficar ligado também nessa situação da tinta corante e da tinta pigmentada. E o mais importante do que você usar a tinta corante ou a tinta pigmentada é você usar uma tinta de boa qualidade. Às vezes as tintas que são vendidas de uma maneira assim baratinhas, não vale a pena. A gente aqui já perdeu. Vamos continuar. A
A gente aqui já perdeu impressoras de que normalmente durariam 300 mil cópias nos experimentos que a gente fez com as outras, e quando colocou uma tinta errada por uma necessidade ou outra, porque deixou faltar tinta, enfim, ela durou metade, ou às vezes até menos da metade desse tempo, e começa a estourar a cabeça de impressão. É uma coisa assim que... Então procure comprar a tinta que o seu técnico, ou que você pesquisa muito na internet, vê a qualidade da tinta, porque se não pigmentar no corante, ela vai dar aquele up impressionante na durabilidade da sua impressora, beleza? Vamos para mais uma dica para durar mais a sua impressora com o Book Ink. A próxima dica, pessoal, é sempre que possível você instalar um dispenser na sua impressora. Por que eu digo sempre que possível? Porque existem algumas impressoras, principalmente da marca HP, que elas não permitem, só que dá uma trabalheira retada, que no final das contas não vai valer a pena você chegar e instalar um dispenser. Nessa impressora mesmo aqui, ó, deixa eu virar ela, eu desconectei ele, eu desconectei para gravar aqui o vídeo, porque mexe para lá, mexe para cá, mas aqui tem um dispenserzinho colado que fica na impressora. E para que serve? Ele mostrou ali, meu ajudante mostrou o dispenser, não precisa mostrar não, tá ali ele, um bonitinho. Esse aqui é o dispenser que utilizamos nessa máquina. Pegamos uma fita dupla face, colamos aqui. E o que acontece? Quando ele fica cheio, a gente pega, joga fora e recarrega. Deixa eu dar aqui alguns minutos. E para que esse dispenser, pessoal? Vocês imaginem só que a função de um Book Ink é aumentar o fluxo de impressão numa impressora que normalmente você não teria, como não ficaria viável financeiramente. De você colocar essa impressora para produção. Então, naturalmente, você vai ter um fluxo exagerado para a fabricação da impressora nessa situação. E o que é que acontece? Todas as impressoras, elas começam a jogar os restos, vamos supor assim, do processo de tinta, ou até o que sai da limpeza da cabeça de impressão, a limpeza feita pela própria impressora. O que acontece? Existe um excesso de tinta que ela pega e joga para uma parte específica da impressora. Essa parte normalmente é um compartimento cheio de buchas e almofadas que absorvem a tinta e ficam lá. Qual o grande problema? Como você tem um fluxo normalmente exagerado para esse tipo de impressora, ou não, ou de tempos em tempos você tem que esvaziar ou limpar esse compartimento, é mais fácil colocar um dispenser que essa tinta é jogada diretamente nesse reservatório e você jogue, e assim a impressora não vai ficando cheia de tinta. E quando esse dispenser transborda, é um problema sério. Queima motor, se cair dentro de em cima de placa, queima a placa da impressora, suja todo o ambiente de trabalho, então é complicado. Também tem que ressaltar que o dispenser você tem que estar sempre secando, mas é bem mais prático e objetivo fazer esse tipo de situação, beleza? Vamos para mais uma dica. Gente, uma dica também bastante importante é que quando você compra o Book Ink, ó, vem esses filtros, beleza? E para que servem esses filtros? Confesso a você que no primeiro Book Ink que eu comprei, não tinha tanto... Faz tempo também já, né? Há um pouquinho de tempo. Não tinha tanta informação e eu falei, para que diacho é isso? Gente, isso aqui é simplesmente um filtro de ar. Vocês vão se perguntar por que não está aqui nessa impressora instalada. Porque, pessoal, o filtro de ar é mais recomendado para ambientes que não sejam climatizados, na qual a poeira, os vestígios do ar fiquem mais, fiquem mais movimentos. Dá um exemplo, aqui na loja do Extra Mangabeira a gente não usa esse filtro. Porém, na loja do Jacintinho, que não é refrigerada por conta da porta ser gigantesca, e como já falei para vocês, um dia eu vou gravar um vídeo, vou mostrar lá para vocês, que já mostrei o vídeo aqui do... Se você não viu esse vídeo, dá uma olhada lá na nossa playlist de vídeos, que eu mostrei tudo aqui, tudo como é colocado, cada coisa no seu lugar. Lá na loja do Jacintinho tem uma configuração diferente, a porta tem 5 metros, enfim, depois eu gravo o vídeo. Então, pessoal, isso aqui é para filtrar o ar. Vocês imaginem a situação que uma impressora dessa, durante a vida útil dela, vai gastar 10, 15, 20 litros de tinta. O que acontece aqui nos Book Inks, tá vendo? Ele precisa desse compartimento aqui, ó, que fique com ar, para dar uma pressão negativa e
sair a quantidade de tinta exata, que chegue a quantidade certa no cabeçote. Então, normalmente os book inks precisam ficar, né, na mesma altura da impressora e com essa parte aqui de ar. Não pode ser assim, ó. Deixa eu fazer aqui. Eu não posso ter ar nesse compartimento traseiro aqui. Se, lógico, se entra ar, você tem essa técnicazinha de jogar o book ink para frente. Se tiver muito cheio realmente, porque às vezes o indivíduo vai recarregar isso aqui, ele pega, tira essa tampa. Quando você vai recarregar, tampa um lado e tira o outro. E quando for, faz o mesmo processo, só que no sentido inverso, tampa esse lado e solta o outro, beleza? E por que isso é importante fazer essa situação? Para o book ink ficar com a pressão negativa e ter esse ar como um instrumento para melhor qualidade da impressão. Então, para não ir mais ou menos tinta necessária para a impressão. E esses filtros aqui, como a tinta vai secando, o que vai acontecendo? Vai entrando ar aqui dentro. Vocês imaginem um ambiente cheio de poeira, esse ar se mistura a tinta e daí chega na cabeça de impressão que tem furos microscópicos. Você imagina que você olha uma cabeça de impressão, ela tem centenas e às vezes até milhares de furos, só que você não percebe eles ao olho nu. Então esse daqui é um instrumento bastante interessante e importante, que é o filtro de ar dos book inks. Logicamente nas impressoras que vem com o book já instalado, não há necessidade, porque a parte da construção já protege a impressora dessas situações da poeira que chegam até a cabeça de impressão, beleza? Gente, e depois de todas essas dicas, a última dica que eu vou dar a você é para alongar a vida útil da sua impressora com book ink é ter um bom técnico à sua disposição. Tiago, mas na minha região não tem. Rapaz, procura. Que se não ter, você vai passar por apuros. E todos esses cuidados é para ter um simples objetivo, para aumentar a vida útil da impressora e principalmente da cabeça de impressão. Tanto colocar um dispenser, quanto colocar os filtros. Tem essa situação aqui desse ar nesse compartimento traseiro. A escolha de uma boa tinta. Não deixar faltar uma tinta. E por que da cabeça de impressão? Desculpa. Por que ela é tão importante? Porque praticamente uma cabeça de impressão, ela custa 70% do custo do equipamento. Aí você imagina isso aí. Normalmente os fabricantes... Oi! Aqui é assim. Chega cliente, como foi feita? Estamos gravando, aproveitando o feriado para gravar. Sempre chegam os clientes aqui, oi. Mas vamos lá. É para alongar a vida da cabeça de impressão, que normalmente custa 70% da impressora. Para as impressoras Epson, aqui a gente tem bem mais facilidade de substituir uma cabeça de impressão e comprar ela nova e tendo a certeza que é Epson. Já para HP e para Canon, nas nossas experiências, não vale a pena comprar uma cabeça de impressão. Tanto é também que se você tomar todos esses cuidados e tal, a vida útil da cabeça de impressão vai acompanhar a vida útil de algumas partes da impressora que também não vale a pena trocar. A parte de tração, a parte da lógica, se você sempre tiver o cuidado de ligar a sua cabeça de impressão em um estabilizador de qualidade, a gente vai ter essa situação que vai alongar também a vida útil da cabeça de impressão. Então todos esses cuidados é para isso. Porque nos nossos experimentos não vale a pena comprar uma cabeça de impressão, a não ser a cabeça de impressão das impressoras Epson, que aí você consegue ter uma confiabilidade maior, beleza? Então, gente, aqui eu encerro o nosso vídeo. Convido você a se inscrever no canal se ainda não é inscrito, dá aquela curtida. Se você está vendo esse vídeo pelo Instagram, dá aquela curtida. A voz já está indo embora, que é o terceiro vídeo que gravo. Nos segue também no Instagram. Se você está vendo esse vídeo pelo Facebook, também dá aquela curtida, compartilha, coloca. Se eu esquecer alguma dica aqui muito importante, você também pode deixar aquele seu comentário para engrandecer ainda mais a nossa comunidade de gráfica rápida, beleza? Aquele abraço e até o próximo vídeo.